Dorime, interrimo ad appare dorime, ameno. Vou dar uma amaciada nele primeiro, na verdade. Vamos dar aquela amaciada na carne, né, Zorema? Mostrar pra ele quem é que, mano, você olha pra ele e fala, você tá fudido, meu parceiro, brincou com a pessoa errada. Blaze, tem muita mulher que já viu essa cena aqui, hein?